Calma, deixa eu já anotar aqui o que que é que eu vi. Aparição? Não. Não, não vi impressão digital, fudeu, esse bicho aí pra descobrir vai ser foda. Vai não, vai não. Porra, pode ser um olho, velho. Se duvidar, é um olho essa merda ainda. Cara, Spirit Box é o quê? É o bagulho que eu usei, isso aqui, ó. É o É o que eu tava radinho. falando com ele, é o do radinho, que Se não ela que funcionou. apagou a Pô, pode luz, cortar. caralho. Tá, não, mas todos aqui que Porra! eu tô marcando é Puta que porque pariu, tem, né? mano! Sim, é, o Orbe Fantasma eu tenho temperatura Porra, baixa, que tem. Aí, susto, Spirit Box, caralho! eu cortaria, que ele não respondeu. Tá, mas cortar que você fala é só não marcar aqui, né? É só não marcar. Tá, agora pra gente ver se tem projetor DOTS.